gente, vamos sair do estúdio um pouquinho pra dar uma volta? Convite para um rolezinho cultural muito bacana. Rolezinho, gente? Ah, me chama que eu vou. E é um rolê bom, viu? Conhecer mais a história de Adoniran Barbosa, mestre. E aí ninguém melhor do que eles para contar um pouco dessa história pra gente. Nós convidamos Demônios da Garoa para passear, para contar essa história e também para nos divertir, porque eu amo de paixão. Roda o VT. Se o senhor não está lembrado, dá licença de contar. Ele nasceu João Rubinato, mas resolveu mudar. Tinha um amigo, pegou emprestado o nome Adoniran. E em homenagem ao sambista Luiz Barbosa, adotou seu sobrenome. E assim surgiu o personagem Adoniran Barbosa, um dos maiores nomes do cancioneiro popular brasileiro. Saudosa maloca, maloca querida, din-din, onde nós passemos dias felizes de nossa vida. Saudosa maloca, maloca querida, din-din, onde nós passemos dias felizes de nossa vida. E nada melhor do que o grupo Demônios da Garoa, grande intérprete de Adoniran, para nos acompanhar nessa visita que retrata a vida e a obra do pai do samba paulista. Peguemos todas nossas coisas e fomos pro meio da rua apreciar a demolição. Estamos aqui em um ambiente super conhecido por todos vocês de São Paulo, que é o metrô. E tem uma curiosidade muito bacana do Adoniran Barbosa, que aqui tem uma das raras vezes que ele conseguiu entrar no metrô, porque o Adoniran tinha medo de metrô, ele falava que a porta ia fechar nele, então ele não entrava em metrô. Então aqui na exposição você encontra uma das raras vezes que ele esteve no metrô. E além disso, o Adoniran fez um samba do metrô, que nós vamos cantar agora para todos vocês. Você tá vendo aquela mulher que tá indo ali? Ela não quer saber de mim. Você tá vendo aquela mulher que tá indo ali? Ela não quer saber de mim. De todas essas fotos aqui, tem uma foto super especial. Sim. Com uma estrela da música popular brasileira. Conta um pouquinho, Zé. É, que já vimos aqui. Trata-se dessa fotografia aqui do Adoniran com a Elis Regina. E nessa época aí, foi no começo da década de 70, ela estava fazendo o show Falso Brilhante no Teatro Bandeirantes. E o Adoniran foi visitá-la. E o Adoniran nessa época mostrou para a Elis Regina, né, o Tiro ao Álvaro, que já estava com Demônios da Garoa, não gravou por conta da repressão, aquela repressão política, a censura muito, muito rígida. Então, mostrou para ela e ela gravou e fez o sucesso que fez, que todo mundo já sabe. Teu olhar mata mais do que bala de carabina, que veneno, estriquinina, que peixeira de baiano. Teu olhar mata mais que atropelamento de automóvel, mata mais que bala de revólver. Estamos aqui na Maloca de Adoniran, criação do nosso gênio, do nosso poeta. E o Demônios da Garoa teve a felicidade de gravar esse sucesso, né? Que a gente sabe que é uma história do Adoniran, que ele conheceu realmente o Mato Grosso e o Joca, eram amigos dele. E ele, passando pela cidade de São Paulo, ele via as condições dos prédios da cidade e acabou, na sua genialidade, criando Saudosa Maloca. Saudosa Maloca, maloca querida, ninguém onde nós passemos dias felizes de nossa vida. Saudosa maloca, maloca querida, din-din, onde nós passemos dias felizes de nossa vida. Aqui é uma parte muito especial para nós, o Demônios da Garoa, pois aqui retratam muitos sucessos do Demônios da Garoa em parceria com o nosso mestre Adoniran. Aqui tem Eu Vou Pro Samba, tem O Trem das Onze. E tem uma música que é curiosa, em especial, do Adoniran Barbosa, que é o Apaga o Fogo Mané, que para nós, o Demônios da Garoa, temos um carinho muito especial com essa música, porque é uma música muito sentimental, um lado diferente do Adoniran, que todo mundo conhece o Adoniran pelas brincadeiras, nós fumos, nós voltemos, e nós gostaríamos de mostrar um outro lado através dessa música aqui, que marcou época também, que é o Apaga o Fogo Mané. E nem saiu dizendo que ia fogar o pavio do lampião. Pode me esperar, mané, eu já volto já. Assim...
acende o fogão, botei água pra esquentar e fui pro portão só pra ver ele nem chegar. É isso aí, o Adoniran era um gênio, na verdade. O que a gente sabe da história do Trem das Onze é que, pegando algumas peculiaridades, conversando com os amigos assim, numa estação, no Glicério inclusive, ele ouviu o cara falando que tinha que ir embora, que não poderia ficar mais, porque a mãe estava esperando, não dava para ele ficar com a namorada. E daí ele pegou essa sacada e criou a música do Trem das Onze, que ele tinha que ir embora às 11 horas, com o Jaçanã. E aí virou o sucesso que virou. O Trem das Onze já estava com o Demônio da Garoa há algum tempo. O Demônio da Garoa viajando, aí de repente foi gravar o disco. Era a música que precisava para fechar o disco, e não tinha. Aí foi na gaveta, pegou lá, achou o Trem das Onze, e o Trem das Onze foi gravado em 1964. E teve o grande privilégio de o Trem das Onze, a música de um compositor paulista, de um intérprete paulista, ir lá no Rio de Janeiro e ganhar o carnaval do 4º centenário do Rio de Janeiro. Outra coisa, minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. E aqui chegamos em mais um espaço super especial que retrata um grande sucesso também de Adoniran Barbosa, que foi o samba do Ernesto. Mas nesse caso, o seu Ernesto, ele existiu. O seu Ernesto era amigo do Adoniran e um dia estavam tomando um café e de repente o seu Ernesto foi pegar alguma coisa no bolso e caiu um cartão com o nome do seu Ernesto. Aí o Adoniran pegou, abaixou, pegou, olhou o cartão assim e falou: Ernesto. Aí ele pegou e falou: mas Adoniran, meu nome não é Ernesto, meu nome é Ernesto. Falou: mas Ernesto não dá samba, e Ernesto dá samba, vou fazer um samba pra você. Se há dúvida? O Ernesto nos convidou pra um samba, ele mora no Brás. Nós fomos, não encontremos ninguém. Nós mortemos uma baita de uma reiva, da outra vez nós não vai mais. E aqui chegamos num espaço muito interessante e curioso, porque nem todos sabem que o Adoniran era assim um artista muito completo. Além de compositor, ele tinha um lado artesão, e aqui na exposição você pode conferir as principais ferramentas que ele utilizava para fazer os brinquedos infantis. E a história diz que o Adoniran fazia esses brinquedos por hobby e para poder presentear as crianças do bairro, uma distração além de compor, é claro. E essa parte da exposição foi dedicada a vários personagens do Adoniran Barbosa. E aqui tem um filme especial em que ele atuou também e que conheceu o Demônios da Garoa, não é isso? É, o Adoniran teve o primeiro contato conosco com o Demônios da Garoa em 1949, nos estúdios da Vera Cruz, onde estavam sendo gravadas as cenas do filme O Cangaceiro, no qual o Adoniran era um personagem do filme e o Demônio da Garoa gravava a trilha sonora do filme O Cangaceiro. Mais ou menos assim, ó. Esse aqui é um espaço super especial, é a Sala da Garoa, que remete à nossa Terra da Garoa, com o Demônios da Garoa, que tem tudo a ver, é claro. Então você que não viu, venha conferir essa exposição maravilhosa, que com certeza vale a pena. Várias vezes a gente se emocionou durante essa exposição aí, e eu tenho certeza que você vai se emocionar também. E vamos fechar com chave de ouro? Vambora! Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Oh,
garoto nos convidou. E além disso, mulher, gente, não dá pra não cantar essa música. Essa que delícia música, sabe aquelas formaturas que existem no prézinho, no jardim? Essa música eu dancei na minha formatura do prézinho. O clássico dos clássicos do samba paulista, coisa mais maravilhosa. Então um beijo a todos os Demônios da Garoa. Não dá pra perder essa exposição da Adonirã Barbosa, gente. É uma viagem realmente pelo mundo de Adonirã, como a própria exposição já tem aqui no título. Trem das 11, uma viagem pelo mundo de Adonirã. Fica ali na rua João Brícola 24, no centro, de terça a domingo até 30 de dezembro. Não dá pra perder, hein? Mais informações no site Farol Santander. farolsantander.com.br. Quero fazer um agradecimento e um pedido especial ao grupo Demônios da Garoa. Vou deixar o site para vocês aqui, demoniosdagaroa.com.br, e o pedido é: voltem logo pro Revista. Faz tempo que vocês não vêm aqui nos prestigiar com as maravilhas que vocês cantam. Então, por favor, voltem. Eu adoro, sou fã de carteirinha Demônios da Garoa. Muito bom.